by unanimous consent and by the full approval of all the delegates, you are elected President of FIFA for 4 years. Retoma o trabalho que apresentamos, principalmente no campo do desenvolvimento, e a Copa do Mundo deu a oportunidade de fazer sentir essa obra que procuramos colocar em execução com o Comitê Executivo da FIFA.